E ainda falando sobre o assalto aqui em Criciúma, que aconteceu na madrugada dessa segunda-feira, infelizmente o soldado Esmeraldino foi baleado próximo ao batalhão e aí começou uma mobilização para doação de sangue. O tipo sanguíneo dele é B positivo e hoje a gente veio aqui no Hemosc para saber como que está a movimentação e também essa campanha, essa mobilização da população com tudo isso que aconteceu. Eu converso agora com o Rafael, ele que é o coordenador técnico do Hemosc de Criciúma, tudo bem? Tudo bem, Manoel. Como que está a movimentação agora por conta do soldado Esmeraldino e vocês perceberam alguma mudança no movimento? Sim, desde de ontem, no período da tarde, nós começamos a ter um fluxo bem intenso, né, iniciando por colegas do soldado, né, do batalhão da PM, da Polícia Militar aqui de Criciúma. E também a gente soube, né, que está uma mobilização bem grande nas redes sociais, familiares, amigos do soldado, que eu sei que ainda se encontra internado, né, o estado dele ainda é grave, aqui num hospital do município. E com isso, então, desde ontem, hoje, bem intenso, né, uns contatos, né, número de doadores bem grande, né, por essa sensibilizar com a situação do soldado, né? E isso para nós também é positivo, digamos, não por a situação, né, mas do soldado em si, né, mas que para nós é positivo que nós ainda precisamos contar com a população para que os estoques fiquem regulares, né? O soldado ele utilizou sim, né, componentes sanguíneos, plaquetas, hemácias, né, a qual essas doações de ontem e de hoje para a tipagem B, a gente já acredita que vai ser o suficiente para a reposição desta tipagem. Porém, a gente aproveita essa mobilização para convocar, né, aqueles outros doadores das tipagens A e O também, para que, se possível, também façam as doações, né, que vai auxiliar não só o caso do soldado, mas também para os demais pacientes que se encontram necessitando de componentes sanguíneos, né? Só lembrar que aqui, só na nossa região sul, são cerca de 900 mil habitantes, 26 hospitais e clínicas, mais um ambulatório, que utilizam componentes sanguíneos. Então, uma necessidade constante para cirurgias, pacientes também com tipos de câncer, né? Então, há sempre uma necessidade constante diária para que nas unidades aqui de Criciúma e de Tubarão também, a gente tem uma coleta adequada, então em torno de 70, 80 doações por dia, para a gente continuar fazendo, né, o nosso serviço. A gente é uma unidade, digamos, de saúde básica, né, a gente precisa constantemente, o sangue ainda não é um componente substituível, né, e com isso a gente agradece também, né, os doadores, né, todos que já compareceram, e convida a todos, né, para fazer as suas doações, ou aqueles ainda que não conhecem o nosso serviço, para que se tornem doadores. E Rafael, nesse momento, qual é o tipo sanguíneo que o Hemosc mais precisa? Certo, então nós solicitamos reforços principalmente dos tipos O positivo e O negativo, né, e na sequência dos grupos do grupo A. Né? Então, essa tipagem sanguínea a gente solicita agora que seja incrementada, pensando também que agora nós estamos, né, nos dirigindo para agora o final de dezembro, nós temos alguns feriados, né? A gente sabe também que as pessoas também se deslocam mais, mesmo nessa situação ainda do corona, também tem nos atrapalhado bastante, digamos, né, mudado as nossas rotinas, e a nossos estoques há sempre uma inconstância. Num momento está adequado, daqui um, dois dias a situação já muda. Então a gente precisa, né, e conscientiza toda a população para continuar fazendo as suas doações. E para reforçar então essa informação e mobilizar as pessoas a virem até o Hemosc, quem que pode doar? Certo, existem alguns critérios mínimos, né? Então, no geral, tem a questão da idade, então 16 a 69 anos de idade, né? Sendo que a primeira doação deve ser até os 60 anos. Os menores de idade, 16 e 17 anos, devem vir acompanhados de um responsável legal. Esse candidato à doação deve portar um documento oficial com foto, pode ser um RG, por exemplo, um documento, uma carteira de motorista, ter pelo menos 50 quilos de peso, né? Estar se sentindo bem de saúde, né? Então não pode estar com algum tipo de processo infeccioso, gripe, né? Principalmente agora no momento a gente, né, sintomas gripais, né? Quem já teve a Covid, se a pessoa se recuperou, está bem, ela tem que ficar pelo menos 30 dias sem sintomas para ir se procurar, né, um centro para fazer sua doação, né? Então, no geral, são essas, né, tá bem alimentado também. Então, são esses os requisitos básicos para você tentar a sua doação, né? E aqui nós fazemos o que a gente chama de triagem clínica, que é avaliar individualmente, né,
através de um manual que é padronizado pelo Ministério da Saúde, para verificar, né, se a pessoa tem algum tipo de doença que impeça a doação, ou teve algum tipo de cirurgia, alguma situação, medicações, por exemplo. Então, alguma situação que possa estar levando, né, a pessoa não doar naquele momento, ou talvez ela não possa doar, né, em nenhum momento. Isso depende dessa avaliação também, mas os critérios básicos são esses. E qual é o horário de atendimento? Certo, então aqui na região sul nós temos duas unidades. A unidade aqui em Criciúma, ela funciona de segunda a sexta-feira, das 8h15 às 18h30. E na unidade de Tubarão, na parte da manhã, né, das 7h30 às 12h30. Como a gente está nessa questão de pandemia, questão de cuidados sanitários, a gente solicita que nesse momento seja feito as doações por agendamento, né? Então, principalmente através do site do emosc.org.br, você pode estar agendando a sua doação e também pelos contatos telefônicos aqui em Criciúma no 3444-7410 e 7414 e em Tubarão no 3626-7383. Como a gente está tendo agora nesse momento, por exemplo, hoje, né, uma busca bem, bem intensa de agendamentos, até a gente prioriza talvez que a pessoa, né, já possa fazer através do site, que lá, né, já consegue diretamente a fazer o agendamento. Lembrando, né, que não só nesse momento, né, mas a gente solicita também que nas próximas semanas a gente consiga também contar com o apoio da população, né, e a gente também fica sempre à disposição para qualquer tipo de dúvida.